Bem-vindos ao meu canal. Pessoal, primeiramente eu quero agradecer aos mais de 4 mil inscritos no meu canal. O canal vem crescendo a cada dia mais. E agradeço a você que gosta do meu trabalho e do meu conteúdo. E para você que ainda não é inscrito, se inscreva para a gente bater 5 mil até em dezembro desse ano. Bora pro vídeo. Nesse vídeo, pessoal, vou mostrar para vocês o erro que todo Moto G, pelo menos o Moto G2, ele aparece aqui nessa barra de notificações aqui, ó. Geralmente você recebe a notificação e ela não aparece nessa barra. Isso aconteceu devido à atualização para o Android 6.0, que é o Marshmallow, né? Essa versão anterior da 7.0 e a depois da 5.1. O que, que acontece? Você recebe a notificação, aqui em cima aparece sem notificação, a palavra escrito sem notificação. E dessa maneira você vai abaixar aqui e não vai aparecer a notificação, no caso aqui está aparecendo o gravador, mas não aparece nada. Então como que você vai resolver esse bug do Moto G2? Vocês vão em configurações do smartphone, vocês vão procurar a opção aqui de usuário, você vai clicar nela. Aqui, ó, como vocês podem ver, eu tô logado como Droid Blue, a minha conta Droid Blue. Vocês vão ter que fazer o quê? Vão ter que clicar aqui em convidado, isso mesmo. Só que eu não posso fazer isso, que senão vai dar um erro no meu gravador e vai parar de gravar o vídeo. Mas vocês fazem isso, clicam em convidado, vai ficar configurado, vai mudar a tela, vai mudar o papel de parede. Depois que você fez isso, você vai lá e remove o convidado, voltando para a sua conta que estava. Dessa maneira vai acabar com esse bug. Eu testei, vi vários vídeos e vi que dessa maneira, essa forma é a mais correta de se fazer. Bom, pessoal, espero ter ajudado. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e deixe seu like para fortalecer. E comente aqui embaixo se deu certo ou não com o seu smartphone. Até o próximo vídeo, pessoal. Falou!